Eu vou falar um pouco sobre deficiência endorrim. Deficiência endorrim é como você imaginar uma deficiência da energia fria, né? A energia yin simboliza a energia da noite, energia da água, energia do descanso, do repouso. Então, uma pessoa quando começa a ter esse tipo de deficiência, começa, por exemplo, a ter um grau de secura, porque o yin simboliza a energia da água. Então começa a ter uma secura ao nível da pele, secura ao nível dos olhos, né? Secura ao nível das mucosas. Então é uma pessoa que sente a boca seca o tempo todo, mas essa boca seca, essa pessoa precisa tomar água aos poucos, né? Diferente do fogo, que gera muito sede, a pessoa tem que tomar água gelada aos grandes goles, mas a deficiência yin, ela gera uma secura mais branda. Então a pessoa sente sede, mas toma água aos pequenos goles. Outra característica da deficiência yin do rim, como o rim é responsável pelos ossos, então quando começa a aparecer dor lombar, dor na coluna, artrites, principalmente artroses. Isso dentro da medicina chinesa é classificado também como deficiência yin do rim. E se faz tratamento com acupuntura, com atividade física, com tai chi, exercícios que fortalecem o rim, e também se usa ervas para esse tipo de tratamento. Então, vamos citar alguns exemplos da deficiência yin do rim. Então, por exemplo, um padrão de insônia, né? Porque o sono é um movimento da noite, né? A pessoa precisa ter energia yin, que é a energia da noite, do repouso, para a pessoa poder dormir bem. Então imagina uma pessoa que tem deficiência yin, né? Não tem água para esfriar a noite, não tem energia yin para sustentar a noite. Então essa pessoa, ela vai dormir, até dorme com uma certa facilidade, mas se essa pessoa começa a acordar no meio da madrugada e não consegue mais dormir. Então isso é uma deficiência yin, porque o rim não está levando água para a mente, né, que é o coração na medicina chinesa, e a pessoa tem esse padrão, dorme com facilidade e acorda várias vezes no meio da madrugada e não consegue mais dormir, porque não tem a água para sustentar durante a noite, não tem energia yin para sustentar a noite. E quando uma pessoa não dorme direito, ele também acaba não conseguindo repor sua energia yin que se obtém dormindo, né? Então vira um ciclo, né? Não dorme por deficiência yin e evolui para a piora da deficiência yin porque não dorme.